Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Álvaro, esse aqui do meu lado é o Renê. Ele tá jogando aqui, eu tô jogando também. A gente vai jogar um joguinho que voltou com nova atualização: o bebê de amarelo. História de dormir é a atualização. Historinhas para dormir. Vamos jogar essa linda obra que contém literatura portuguesa. Eu faltei no jogo, né? Por causa, eu fiquei sem gravar porque eu tava estudando, coloquei alguns projetos em mente. Vocês vão saber já, segredo. Então, vamos jogar logo aqui. Não faça barulho, René, você está jogando Dragon Ball, eu vou jogar aqui. A babá, hora de dormir, a criança. É isso que tu acha? É isso que eu acho. Acaso foi atualizada as novas atividades? Tá bom. Criança, bom dia, você está bem? Eu queria te dar um abraço, mas eu não posso. Vem aqui, vem. Eu vou te tratar com muito amor e carinho. Vem, fica aqui no sofá. Tu fica aqui. Isso, tchau. Passar para outro corredor. Ué, tem muita coisinha. Finalmente tem coisa nessa porcaria de geladeira. Vamos dar logo coisa para essa criança. Ah, criança, toma aí. Tá com fome, né? Já vamos te trocar porque o pai é pró. É. Te joga aqui. Joga ele. Não, criança! Morreu. Desculpa, criança! Foi sem querer! Agora aqui temos uma fralda. Porque era o capiroto, né, avô? Cadê a criança? Foi embora. Abandonou tudo que tinha ali. Oi, criança! Ei, não se teleporte não, eu não gosto dessas paradas não, hein? Isso é coisa de bebê do. Ah, hora de dormir, né? Vamos dormir. Dormir. Vamos dormir, criancinha linda. Meu bebezinho. Encontra um livro? Eita. O príncipe e o gato. Vamos ler. Lo príncipe e lo gato. Cruzando o mar em terras distantes. O príncipe dormiu. Até um gato acordar de sobressalto. Encontrei um jardim secreto desse gato com muita emoção. Animados, corriram para fora. Exploradores na escuridão. Ele atravessou o portão dourado do jardim. Veja, veja as belas árvores. Eles andaram pela bonita trilha de pedras. Veja as flores coloridas. Eles passaram pela fabulosa fonte. Veja a água dançante. Veja, veja, veja. Cara de demônio essa história. Mas o príncipe não gostou do jardim das árvores. Ele derrubou, arrancou flores, agarrou arbustos e todas as folhas ele tirou. Ele arruinou tudo por diversão. O gato assistiu com receio. Como eu errei, o gato lhe gritou. Não deveria trazê-lo a este meio. Lembra uma história que tem um gato, Coraline. Agora vamos pegar a pelúcia do gato para dar para ele, porque eu já sei disso. Agora tu fica com esse gato aí, criança. E vai te. Ah, não, peraí. Tchau. E vai te dormir. Eu vou dormir. Eu vou ver desenho. Eu gosto de desenho. Agora vamos assistir um belo e bom A Sessão da Tarde. Sessão da Tarde apresenta Duas Vidas de Amor. Ai! A criança tá chorando. Vamos ver o que é. Eu sou uma boa babá, gente. Eu sou um bom babu, um bom bubu. Eu cuido bem das minhas crianças, não é, Renê? Eu Não. amo cuidar das crianças. Beleza, pessoal. Cadê a criança? Eu vou no canal. Como? O que é isso? A criança sumiu. Criança! Não suma de perto assim. Vem comigo, seu endiabrado. Tô gostando dessa cara, não. Tu te ajeita. Tu te ajeita. Ah, desculpa. Você é muito fofo pra brigar com você. Tchau. Pera aí, pode fazer sozinha. Não gostei dessas ideias, não. Tchau, criança. Vou dormir agora. A porta abriu sozinha, foi impressão minha.
acho que foi impressão minha. Vamos ver aqui duas histórias de amor na sessão da tarde. Esse gatinho piscando pra libertar a alma, né? Vou tentar libertar pra ver o que acontece. Acho que não acontece droga nenhum. Noite 2, a criança rindo. Olha, não é engraçado? A babá, eu te disse para não fazer isso. Vamos nessa! Opa! Bom dia, boa noite, boa tarde. Nada aqui pra cá. Ai! Bom dia! Você tá bem? Eita, desculpa. Bom dia, você tá bem? Se não tiver problema seu, né? Na boa noite. Que som demoníaco. Pera! A madeira sumiu. Tá trancada a porta. Tenho que procurar mamadeira. Eu tenho que ficar procurando mamadeira agora. Essa droga de coisa, viu? Achei! A mamadeira tava voando, não tava? Criança, você já se sentou aí pra comer, né? Toma aí. Cagou de novo. Tá bom. Agora tu fica aí. Direitinho. Vou pegar uma mamadeira. Pega uma fralda nova. Aqui tem uma fralda. Ai, ai. Quem mandou correr de mim? Agora por que a fralda tem olho? Pessoal, se vocês verem umas expressões estranhas em mim, é porque eu nunca joguei com facecam. Agora que eu tô com facecam, o bagulho é diferente. Até agora. Eu falei até agora, a criança tava de boa, e ela faz essa porcaria. Não faz mais isso comigo não, hein. Não faz mais não. Para com essa cara de zoiudo. Encontra um livro. Que livro vai valer agora? O Príncipe e a Coelha. Quando a coelha veio visitar o príncipe, disse: hora de brincar! Mas seus grandes olhos vermelhos a assustaram e ela não quis ficar. Rápido para a saída, a coelhinha saltou. O príncipe correu atrás dela e gritou: ela precisa ser detida. Renê? Por corredores. Coloque a pelúcia certa no berço. É a coelha. Toma aí a coelha pra tu, demônio. Continue lendo. Eu não quero ler. Por corredores escuros ela perseguiu. Pula, pula, pula. Uma corrida incessante e fútil. Pula, pula, pula. De um lado para o outro, do palácio, dentro e fora do espaço útil. Pula, pula, pula. O príncipe não a alcançou, seu coração cheio de ira. A coelha fugiu pela porta e sumiu da sua mira. O príncipe gritou: precisa de amigos, mas agora, outro amiguinho. Eu te trarei mais, fique calmo, respondeu a mãe com carinho. História de demônio. E quem está lá atrás? Tô com medo. Mas tu nem tava jogando aqui, mesmo. Tô com medo, mesmo assim. Criança dormiu. Agora tu fica aí, agora eu vou assistir um filme muito bom. Que foda. Vamos nessa. Vamos assistir um filme muito bom que se chama Doutor Estranho 2. Tem alguém na porta. Tem alguém na porta, peraí. Oi, bom dia. Oxe, legal, ganhei um presente. Valeu, Shopee, por patrocinar esse vídeo, dando 50% de desconto no cupom pra ganhar essa torradeira. Shopee. O que é pra fazer com isso? Finalmente paz pra assistir TV. Mas a gente nem assiste, a gente dorme. Agora vamos assistir um filme muito bom. A tela laranja ofuscante. A babá, boa noite, bons sonhos, a criança.
Eu vou te mostrar meus sonhos. Eu mostrar sonhos pra tu. Os sonhos bem demoníacos que vêm dentro do meu ser. Assista a TV no sofá. Já? Felicidade! Não consigo. Subi, acaba, bebê. Vamos embora. Criança! Fica quieta aí, tchau. Tchau, encontre algo pra comer. Que tal um queijo quente? Que delícia, um queijinho quente. Agora o que eu faço com isso aqui? Como é que eu falo o que eu faço com isso? Começa com pão, ah, tem que fazer uma fatia pra mim. É fácil? Colocar a mortadela. Será que eu tô dando cipota? Pãozinho gostoso. É muito bom, com Nescau. Tá. Com Nescau melhor ainda. Eita, bom. Ai, que isso? Me alimente. Mais. Alimente o bebê, seu monstro. Tá bom. Mas eu não sou um monstro, eu sou uma pessoa boa. Eba, vamos pegar essa mamadeira. Vamos para a saída. Tá é medroso, hein? Medroso. Medroso é tu. Olha. Um labirinto. Hey. Eu vou seguir meu caminho aleatório aqui. Sabia. Que isso? Calma, calma, peixinha. A coisa tá ficando intensa. Estou ficando com medo. Tchau. Vou pegar essa mamadeira agora. Essa criança caga muito, vocês perceberam, né? Ai, ai. Que atualização louca. Eu gostei. Calma, criança. Calma, criança. Ai. Calma. Calma. Meu Deus. Mãe. Abre a porta. Pega a chupeta. Vamos embora. Cadê essa criança endiabada? Pega o chá, irmão. Ei, toma aqui uma porrada. Eu tenho uma força. Funciona melhor que o talismã. Agora a casa ficou uma bagunça. Eu não vou conseguir arrumar sozinho. Tu vai me ajudar, hein? Que foi isso? Ali acalmar a peste. Calma, criança, não, calma. Vamos conversar na sinceridade, na paz. A gente é amigo, tu sabe disso. É, a gente é amiguinho, né? Vamos dialogar. Não é hora da história ainda. Fala da medo. A gente tem que contar a história dele quando ele tá diabado. Vamos. Tô me tremendo tudo. É... Estava frio no palácio. A lua brilhava lá fora. O vento soprou e soprou. Não! As cortinas estão abertas agora. O pequeno príncipe estava na cama e não conseguia adormecer. Ele chamou sua mãe. Ache meu carneiro, por favor. Estou com sede, disse o príncipe. O carneiro pegou uma bebida. Estou sujo, disse o príncipe. O carneiro trocou as roupas dele. Estou cansado, disse o príncipe. Deixe-me contar você. 1, 2, 3. Só mais uma coisa, disse o príncipe. Antes de eu adormecer, ele abriu seus grandes olhos vermelhos e virou-se para o carneiro ver.
Junte-se a mim nos meus sonhos. Fique para sempre na minha mente. Obediente, o carneiro avançou, consumido pelo terror à sua frente. Eita porra! Essa criança é um rei demoníaco! Satã! René, eu vou ser abduzido! Abduzido? Gosta das cutscenes? Morreu. Boa noite. Tô gravando esse vídeo de meia-noite, querido. Dormir eu não vou, não. Fique tranquilo. Eu não vou dormir, não, certeza. Só que eu garanto pra você. Fique tranquilo, meu nobre. Pessoal, acabou. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal pra fazer nenhum vídeo novo. Dá uma fortalecida aí. Muito obrigado e tchau!